Ai, ai, a escola, lá vou eu falar de um assunto tão polêmico e específico. A escola é uma tortura, cara. Eu nunca fui fã de ir pra escola realmente, principalmente quando eu era mais novinho, cara. Eu lembro de uma vez de quando eu tinha, tipo, uns 8 anos de idade e me tranquei dentro do banheiro pra não ir pra escola, literalmente, velho. Eu não lembro qual o motivo, eu não lembro qual a razão por trás, mas eu preferia me trancar no banheiro e ficar lá o dia inteiro do que ir pra uma prisão escolar. Cara, mas acabou que a minha mãe pegou uma chave Philips, destrancou a porta e me deu a maior surra. E não me levem a mal, cara, eu não acho que a escola seja o maior terror da humanidade atual, nossa. E valorizo demais a educação, mano, porque a educação é uma base pra você poder viver, cara. Mas eu tenho o total direito de vir aqui e falar que a educação no nosso país é uma desgraça, cara. E esses dias eu li o maior livro de comédia para os políticos brasileiros, a Constituição Federal, porque ela só serve na teoria, não é mesmo? Que eu ouvi dizer que tá escrito lá, segundo o artigo 205, a educação é o direito de todos e dever do Estado e da família, visando ao pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação pro trabalho. Ai, ai, a qualificação pro trabalho me mata, velho. Pergunta pra todo jovem se a educação ensinou eles a arrumarem um trampo ou simplesmente o que é e como declarar imposto de renda, já que eles estão tão qualificados pra trabalhar, né? A qualificação é tão boa que você com um diploma universitário na mão consegue arrumar um emprego. Mas desemprego obviamente não existe, né, pra quem tem o poder do mérito. Sim, vamos qualificar eles para trabalharem, mas sobre o que é imposto e sobre dinheiro não vamos ensinar, né? Assim o Estado pode roubar à vontade e os bancos ganharem cada vez mais. Porque quem não sabe administrar o dinheiro vai adorar esse financiamento que eu tô propondo pra você ter um Celtinha, né? Que no final você paga até sua alma pro banco. Mas você está qualificado pra trabalhar, não é mesmo? Você está qualificado pra trabalhar, então é isso que importa. Eu te amo, Constituição Federal. Eu acho você uma das top 10 constituições já feitas. Mas, cara, tá na hora dos políticos te aplicarem, não é mesmo? E bem, uma das crenças mais tóxicas que permeia os alunos é a questão das notas, cara. Às vezes as notas são tão supervalorizadas ao ponto de, se você tirar uma nota alta, você é um dos indivíduos mais inteligentes e incríveis que eu já passei nessa face da terra. Já se você tira uma nota vermelha, você é um desastre. A maior vergonha, a escória da humanidade, o horror, o terror. Meu desprezo aos burros. Meu desprezo aos burros. Meu desprezo aos burros. Saúde aos inteligentes. E um dos episódios que mais representou toda essa situação atual brasileira é o episódio dos Simpsons, A Prova Final, ou em inglês, o Bart tira um F. Um episódio de 1990 que é tão, mas tão atual, cara, mesmo sendo da década de 90, tá ligado? Isso mostra como a escola não mudou praticamente nada em anos, mas tudo bem, vamos ignorar isso. O episódio começa com o Bart metendo pra professora um resumo de um livro que ele não leu, e claramente a professora desconfia e percebe que ele não leu o livro, né? E eu não julgo o Bart, cara, porque quando eu tinha que fazer trabalho de livro pra escola, eu assistia o filme mesmo ou lia um resumo. Então ela faz a pergunta que acaba com o Bart, cara. Dizer o nome do pirata. Barba Negra, Capitão Nemo, Capitão Gancho, Barba Azul, Barba Azul. Bart, falamos depois da aula. E ao final da aula, ela diz pro Bart que ele vai ter a prova de história amanhã, e ele já se dispersa totalmente. Prova final de história da América Colonial amanhã. Sim, senhora. Sim, senhora. O Bart tem claramente um problema com falta de atenção e tem dificuldade de distinguir as coisas que são importantes das coisas que não são importantes. E eu não culpo ele, cara. Dá pra perceber que ele tentou estudar, mano, mas com um livro tão chamativo desses complica a vida das crianças, né, cara? O material do estudo precisa incentivar as crianças a aprenderem, velho. Senão acontece isso aí, mano. O pequeno tigre tenta tanto. Por que continua fracassando? Ele é meio burrinho, não é?
Então, na prova, ele meio que dá uma de Leonardo DiCaprio ali e simula estar passando mal. E consegue adiar o máximo possível a realização da sua prova. E ele, percebendo que não consegue estudar, velho, ele liga pro seu melhor amigo e pega as colas das respostas. Mas tentando ali roubar na prova, ele é reprovado de novo. E tem que ouvir da professora, dos seus próprios pais, provavelmente essas sendo as maiores figuras de autoridade pra ele, que ele não tem salvação, que ele tem orelha de burro e cabeça de ET. E depois de reprovar em vários e vários testes, tirando notas horríveis, cara, ainda escuta esse tipo de coisa do psicólogo da escola, após ser confrontado sobre a sua situação acadêmica. Todos os outros alunos da turma mostraram pelo menos alguma forma de progresso e você continua a se debater. Por que isso? Mas eu não sei! Cara, sério, não, papo reto, que tipo de pergunta é essa? Essa é uma pergunta que você nunca deve fazer pra uma criança, velho. E os pais admiráveis do Bart parecem nem ligar tanto pra isso, né? Um de seus problemas pode ser sua pequena capacidade de concentração, que pode levar a... Imagina toda essa excessiva pressão em cima de uma criança, cara. O que que essa pressão pode fazer, né, velho? O triste é que existem pais que realmente reforçam essas ideias nos seus filhos, cara. E você que tá me assistindo agora pode ter tido essa ideia reforçada em você, mano. E eu só queria deixar claro que essa ideia é totalmente fajuta. Não é porque você tira as notas vermelhas que você é o cara mais burro do planeta. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas vamos deixar isso aqui um pouco pra outra parte do vídeo. Vamos voltar pro episódio e... pra você que tá curioso pra saber o resultado de toda essa pressão, o resultado é óbvio. Tá legal, não precisa esticar, eu sei que eu sou burro e vocês também sabem. Agora acabou o papo, eu sou burro como uma porta, fim de papo. Pronto, pronto. É, amigos, é isso que acontece, velho. O Bart fica totalmente desesperado porque eles marcam mais uma prova final, onde se o Bart reprovar, ele vai ter que repetir a quarta série. E ele tenta estudar, cara, ele enfia a cabeça, ele enfia a cara nos livros, e dá pra perceber nitidamente que ninguém nunca ensinou o Bart de como se estuda, velho. E isso é um dos principais problemas da escola atual, cara. O Bart recorre até um colega dele, que é o cara daquele meme do riquinho, tá ligado? E pergunta pra ele de como se estuda, velho, e ele não consegue ali uma resposta. Ele prefere perguntar para um colega como estudar do que pra sua professora ou seus pais, velho, que são umas figuras, tipo, muito mais importantes do que um colega. Ele prefere perguntar pro colega. Sabe por que que ele prefere perguntar pro colega? A resposta está simples. É a maldita da comparação, velho. É por causa da comparação. Isso é um efeito direto da comparação. Quando ele se compara com os outros colegas, imaginando que eles são tão melhores do que ele, tão mais inteligentes do que ele, e ele é só um garotinho burro, e que ele deve possuir algum desvio em seu cérebro pra não conseguir estudar, se questionar o porquê ele nasceu, sendo que ele não serve nem pra tirar uma nota boa em uma prova, todos esses pensamentos acabam totalmente com a sua autoestima. E acontece, cara, uma das coisas que eu mais temia. Querendo repetir o ano? Concentre-se, cara! Ele começa a se odiar. E quando ele faz a prova final, convicto que se esforçou ao máximo, porque o cara, Bart realmente se esforçou pra fazer essa prova, ele de novo tira uma nota ruim. E a professora não se surpreende com a nota, é claro, mas sim com a reação do Bart. Cara, e a professora tem uma das atitudes mais dignas que um profissional da educação pode ter, velho. Ela escuta o Bart falando de qualquer coisa ali sobre o George Washington, enquanto ele tava chorando, e aplica uma suposta transferência de conhecimento, entre aspas, e aumenta a sua nota, que era de 59 para 60, e aprova o Bart no teste. Esses tipos de professores são uns anjos na terra. Papo reto, mano. Eu amo todos os professores que atuam com amor à profissão, cara. Vocês são foda. Do
pelo fato de você ser professor, você já é espetacular. Aí você é um professor que, cara, entende os alunos, tem um amor à sua profissão, consegue educar. Se você é um professor que não só ensina, mas educa os alunos, você com certeza tem uma vaguinha no céu, mano. Eu bate comemora essa nota 60, velho. Esse D mais, como se ele tivesse gabaritado a prova, tá ligado? E essa cena do Bart saindo ali, correndo pela neve, comemorando com todo mundo olhando, me lembra da importância de celebrar as pequenas coisas da vida, cara. Comemorar e valorizar as pequenas vitórias, cara, que você consegue. Porque às vezes a gente esquece de agradecer pelas coisas pequenas, pensando que só as coisas grandes é as que importam e merecem ser, tipo, comemoradas. Todos os youtubers sonham em ter uma placa de 100 mil inscritos, uma placa de 1 milhão de inscritos, mas eu aprendi que temos que comemorar muito além disso, velho. Se você tem 1000 inscritos, é um motivo, é uma questão de você se orgulhar, cara. Se você tem 10 inscritos, se você tem 1 inscrito, já é um progresso, mano. O meu maior sonho, tipo, papo reto, que tira todas as minhas noites de sono, que faz eu continuar produzindo esse conteúdo pra vocês, mesmo eu sabendo, cara, se eu, sei lá, eu ainda faço esse conteúdo porque o meu sonho, meu maior sonho é chegar em 100 mil inscritos. Mas eu comemoro esses mais de 5 mil inscritos que eu tenho no meu canal com todo o amor e carinho do mundo, velho. Eu valorizo muito você que tá assistindo esse vídeo agora, sério, eu tô quase chorando quando gravo esse áudio. Porque, cara, tem tanta gente que olha pra mim como uma inspiração ou fala tipo, nossa, olha o que esse moleque tá fazendo, esse moleque tá indo, ele tá no caminho certo, sabe? E eu ver que vocês estão me apoiando, estão comentando, falando, nossa, Spide, seu vídeo tá com um roteiro bom, nossa, Spide, sua edição tá boa, nossa, Spide, você tá com 5 mil inscritos. Cara, o mais pequeno comentário que eu recebo já é uma questão de eu me orgulhar, tá ligado? E cara, com todo amor e carinho do mundo, velho, se você quer me apoiar nesse meu sonho, se você tá assistindo o vídeo até aqui, tá ligado? Por favor, deixa o seu like e se inscreve, mano, que isso é um motivo pra eu deitar na cama e poder saber que eu tô fazendo um trabalho bom, tá ligado? Eu tenho certeza, cara, se você me ajudar a conquistar esse sonho, Deus vai te recompensar em dobro pela sua boa ação. Do fundo do meu coração, papo reto. Oração, o último refúgio de um malandro. E esse episódio, cara, ele me ensina que uma nota não te define, velho. Óbvio, tente sempre tirar notas boas e aprimorar ao máximo seu estudo, disciplina e educação. Mas uma nota vermelha não é o fim do mundo. E busque sempre aprender a melhorar suas formas de estudo. Porque a escola, ela não te ensina a estudar. É difícil você estar numa escola pública, por exemplo, e ela realmente te ensinar a te estudar. Geralmente ela só te cobra igual fazem com o Bart, mano. Só cobra, só cobra, só cobra. Mas ninguém para e fala, Bart, você sabe como estudar? Como você está estudando? Você está lendo livro? Que problemas você está enfrentando? Então não se preocupe se você tirar uma nota vermelha. Você não é burro. Você não é burro se você tirar uma nota vermelha. Existem milhares e milhares de pessoas que tiraram notas ruins na escola e depois abriram um pequeno negócio e fizeram uma grande empresa. Ou depois passaram em medicina na federal. Eu conheço diversas pessoas que passaram em medicina da federal e literalmente eu via essas mesmas pessoas, tipo, andando no corredor durante o horário de aula. Eu tava andando no corredor e passou em medicina, mano. Isso é um fato real. Então, tipo, cara, não é porque suas notas são ruins na escola ou que você não consegue se concentrar na escola por tantos fatos externos, igual vemos nesse desenho com o Bart, que você não pode conquistar o seu sonho, sua meta. Foca no objetivo, foca no progresso, claro. Sempre é bom tirar notas boas, claro. Se esforce pra tirar notas boas, tá ligado? Porque tirar nota boa é bom, você fica com um boletim bonitinho, você mostra pro seu paizinho, você fica mais tranquilo, você fala, caraca, não vou reprovar. Mas sempre tenta mesclar ao máximo os seus estudos com o foco que você quer ter, provavelmente entrar em uma universidade ou passar em um curso público com a escola, tá ligado? Deixa, tipo, essa média bem, sabe, bem colocada. Porque se você focar muito em um e pouco no outro, pode dar merda. Mas deixa, tipo, meio a meio ou um pouquinho mais pros seus objetivos pessoais, porque a escola às vezes não executa muito bem a sua função. Na verdade, na maioria das vezes. Só ter fé em Deus que, cara, busque Jesus Cristo. Jesus Cristo é a salvação. Amém. Muito obrigado. Estamos orgulhosos de você, garoto. Obrigado, pai. Mas Deus me ajudou.